eu era repórter, jornalista, na verdade, às vezes eu entrevistava bastante pessoas, ia nos lugares onde tem conflitos, perguntava algumas coisas. Mas não, eu trabalhei muito, muito como jornalista, mas era bem pouco tempo que eu trabalhei. E você escrevia para um jornal, para uma revista? Como é que era? Era uma rádio onde a gente falava, às vezes, coisas que estavam acontecendo lá, onde tem conflitos. É porque eu nasci onde tem conflitos. Ponto de vista, a geografia dele é o segundo maior país da África. Tem um potencial bem alta, que tem bastante recursos minerais. Infelizmente, o povo congolês não se beneficia de nada desses recursos minerais. Então, tem conflitos atrás desses recursos minerais. Tem bastante violência, tem muitas pessoas que crescem sem educação, eles não têm acesso à faculdade, não têm acesso à escola. Isso basicamente, o Congo é conhecido como o país mais perigoso, onde é muito difícil assim crescer, fazer uma vida normal como qualquer outra pessoa. Como a gente tem uma comunidade congolesa, então a gente se ajuda. Eu cheguei aqui, aí eles me falaram de algumas coisas que eu tenho que fazer para me dar bem aqui, porque não era tão fácil aprender Conseguir. português. Ok, fizemos tudo para aprender português. Ah, ok, o seu diploma lá do seu país não vai ser. A gente não vai considerar esse diploma, tem que estudar uma outra faculdade aqui. Fizemos outra faculdade, mas entrar no mercado é bem difícil. E a sua vida como professor aqui? Tem alguma passagem marcante? Um aluno ou uma história de Bastante, aprendizado? bastante. Eu vou falar, na verdade, os meus alunos me ajudaram muito a entender o que é o Brasil, o que é São Paulo. Porque no país como Turquia, que está recebendo bastante pessoas, porque hoje a gente está vivendo num mundo que a gente nunca tinha visto antes. O caso refugiado é o segundo, é uma crise, a maior crise que tem depois da Segunda Guerra Mundial. Hoje tem mais de 69 milhões de pessoas se deslocando, saindo nos países deles por causa do conflito, problemas. É o momento onde o mundo precisa de se unir, porque a gente tem uma única planeta, é uma crise, é um câncer que a gente tem que ver como combater. Você nunca tinha. Por mais.